George Russell revelou que ainda mantém contato com Claire Williams e falou um pouquinho de sua relação com a ex-chefe de equipe. Eu conto pra vocês no vídeo a seguir. Pra quem não conhece, eu sou a Natália De Vivo e esse é o Elas na Pista. E aí, pessoal, tudo bom com vocês? George Russell recentemente revelou que ele ainda mantém contato com a Claire Williams e que conversa com ela constantemente. Ele disse, após o GP da Bélgica, aquela corrida que não aconteceu na Fórmula 1, que deveria marcar o retorno da temporada 2021, mas acabou sendo cancelada após 3 voltas atrás do safety car, ele contou que sempre quando ele tem um bom resultado na Fórmula 1, após toda a corrida em que ele anda bem, a ex-chefe de equipe manda uma mensagem para ele. E para quem não se lembra, lá em Spa-Francorchamps, ele largou da segunda colocação do grid e, apesar de ter sido só 3 voltas atrás do safety car, ele conseguiu o primeiro pódio de sua carreira na Fórmula 1, além de ser o primeiro pódio da Williams desde o GP do Canadá de 2017. É inegável que a Williams tem sofrido uma fase muito complicada nos últimos anos da Fórmula 1. A Claire assumiu o comando do time em 2013, de lá pra cá, ela teve bons resultados, teve 2 campeonatos que ela terminou na 3ª colocação, mas entre 2018 e 2020, o time se tornou aquela equipe do fundo do pelotão, não brigava por pódios, sequer conseguia brigar por pontos. Acontece que entre 2018 e 2020, conseguiu apenas 7 pontos totais em 3 temporadas, então a fase estava muito complicada. No ano passado, ela terminou zerada nos pontos. Mas em 2021, o cenário começou a mudar, os pilotos estão mostrando mais competitividade, a equipe mostrou que está virando esse jogo. Inclusive, nas 2 últimas corridas, o GP da Hungria e o GP da Bélgica, a Williams foi a única equipe que conseguiu somar pontos com seus 2 pilotos. Sim, Nicolas Latifi e George Russell terminaram dentro do top 10, tanto lá na Hungria quanto em Spa-Francorchamps. É um feito bastante incrível. Foi o primeiro, o GP da Hungria marcou os primeiros pontos da Williams desde o GP da Alemanha de 2019 e essa pontuação dupla da equipe foi a primeira vez desde o GP da Itália de 2018. Então assim, já dá pra ver como o time inglês tá realmente revertendo o cenário. Acontece que agora, atualmente, nenhum membro mais da família Williams, né, nem o Sir Frank, que fundou a equipe, nem a Claire estão mais envolvidos com a equipe. A Williams teve de vender, né? A equipe teve de ser vendida e isso aconteceu no ano passado. Foi vendida para o Dorito Capital, que é um grupo de investimentos norte-americano. E atualmente quem está à frente das ações, à frente de comandar tudo, é o Jost Capito. É uma pena porque a Claire e o Sir Frank mereciam estar lá acompanhando esse pódio, acompanhando os pontos, acompanhando essa virada de jogo. Mas, se ela não está presente fisicamente nos autódromos, pelo menos ela está em mente, em coração, isso eu tenho certeza, e mantém contato constante com o George Russell. Após o GP da Bélgica, lá em Spa-Francorchamps, no último final de semana, o inglês comentou um pouquinho sobre como tem sido a sua relação com a ex-chefe de equipe, a quem foi responsável pela sua entrada na Fórmula 1, porque o George fez a sua estreia na categoria, na principal categoria do automobilismo mundial lá em 2019, pela Williams, que foi a sua grande porta de entrada. Bom, em entrevista, conversando com Mark Webber, ele falou que eu continuo em contato com a Claire, sempre me manda mensagens quando tem um bom resultado, tenho certeza de que ela também vai mandar hoje. Essa entrevista foi imediatamente após, né, a corrida. Vou ligar para ela também, porque gostaria que estivesse e visse isso. Estivesse aqui e visse isso, pois eles são grande parte dessa jornada, tanto a Claire quanto o Sir Frank. Esses caras, os mecânicos, são os mesmos caras de quando a Claire e Frank estavam no comando. Obviamente, passaram por momentos difíceis durante as temporadas 2019 e 2020. E acredito que agora estão felizes e orgulhosos que o nome da Williams e a equipe está em boas mãos. Então, sim, eu vou ligar para ela. É muito legal isso, porque o George mostrou que ele é bastante grato pelas oportunidades que a Claire deu para ele. Ele sempre fez questão de falar que ela sempre agradeceu ele,
quando ela se despediu da Fórmula 1 lá no GP da Itália de 2020, ele fez questão de agradecer tudo que ela e o Frank fizeram pela Williams, fizeram pela Fórmula 1 também. Ele falou que ela poderia ter certeza que ele e o Nicolas Latifi, né, colocariam a Williams de volta aonde deveria, que o nome da Williams voltaria para o lugar que merecia. E bom, apesar de ter sido do jeito que foi, o pódio lá na Bélgica foi muito merecido. Obviamente, a Claire gostaria de estar lá, merecia estar lá, mas eu acredito que a Williams, não importa se foi com safety car, se foi com batalha na pista, os pontos vieram, o pódio veio, o troféu veio, e depois de tudo o que sofreu, a George Russell mereceu, a equipe mereceu, e isso é só mais um passo na direção certa de que a Williams mostrou que está conseguindo reverter tudo os resultados ruins que sofreu nos últimos anos. Bom, pessoal, o vídeo de hoje é esse. Eu achei bastante legal que o Russell e a Claire ainda continuam em contato, continuam conversando, e como o Russell ainda tem muito respeito por ela. Eu quero que agora vocês comentem aqui embaixo para falarem o que vocês acharam sobre a fala dele. Eu quero que vocês também compartilhem com todos os seus amigos para eles também ficarem sabendo. Mete o dedo nesse joinha para vocês me ajudarem, ajudarem aqui o canal. E se vocês quiserem conteúdo exclusivo das mulheres no esporte motor, você já sabe, é só entrar no meu perfil, clicar no botão de seja membro e escolher uma das duas mensalidades que melhor se encaixam para você. Bom, pessoal, por hoje é só. Valeu e até a próxima!